mobile telephone for emergency or gate of flight. Please don't change your mobile until we can reach our destination and the aircraft doors are open. We were a man yet smoking. Bem-vindo a bordo do blog do Adilson Pacheco. Estamos aqui na beira rio, na cidade de Itajaí. Itajaí fica no norte de Santa Catarina. E Itajaí vai receber pela quarta vez em 2023, em 2022, né? Não, 2023, pela quarta vez a parada sul-americana da regata de Ocean Race. E nós aqui do regatanews.com.br, mais do blog de Pacheco, mais do Mercado Notícia, estamos na cobertura da Ocean Race. A Ocean Race nessa edição de 2000, que com a largada prevista para outubro de 2022 de Alicante, tem uma novidade: vamos ter um barco brasileiro. A empresa SC Brasil Esporte Náutico, daqui de Itajaí, a empresa brasileira, escreveu um barco brasileiro na Ocean Race. Na próxima edição, o barco SC Brasil Esporte Náutico, um barco na categoria Imoca, cujo time é catarinense, que achou-se um privilégio e oportunizado de lançar o Brasil na próxima edição com um barco nacional. Isso depois da façanha do Brasil 1, lá na edição 2005-2006, com o Brasil 1. Onde esteve a bordo lá o Tobi Grael, o Horácio, o Bochecha, um projeto que na época foi do Alan Adler. Pois é, 17 anos depois o Brasil volta a participar da Ocean Race, dessa vez com o barco nacional, com o barco SC Brasil Esporte Náutico. Um barco, como falei, na categoria Imoca, que faz um barco para a economia local, estadual e nacional? Um barco, além de ser um barco, é um grande visor, ou uma grande vitrine para o mercado internacional, para o mercado exterior. Basta vermos que o barco SC Brasil Esporte Náutico vai passar por 10 países, vai ter uma visibilidade em torno de mais de 5 milhões de pessoas de todo o mundo. Em suma, é uma grande vitrine para o comércio exterior, vender seu produto lá na China, na Europa, ou lá em Genova, ou lá em Haia, ou lá nos Estados Unidos, em Newport, aqui no continente americano. São previstas somente duas paradas, aqui no Brasil, que é em Itajaí, e depois de Newport, nos Estados Unidos, depois de Ocean Race, volta para a Europa. Então é um grande visor nesse momento que o mercado está em busca de visibilidade, está em busca de cada vez mais lançar o seu produto no contexto mundial. Está aí uma oportunidade, o barco SC Brasil Esporte Náutico, um barco que tem por outras missões vender o Brasil, ou vender a imagem do Brasil no contexto mundial. E nós aqui do regatanews.com.br, mais do Mercado Notícia, mais em breve do jornal impresso Mercado Notícias, em breve, estamos cada vez mais falando dessa regata. É especial porque nós temos agora o Brasil participando dessa regata. E quando o Brasil entra é para ganhar, né? Basta ver agora na Gold Cup, a semana passada, onde o Brasil terminou em segundo lugar. Com Bochecha, Robert Schein, Martin Grael, Caena e outros velejadores. Então, o Brasil marca presença na próxima regata de Ocean Race, a maior regata do mundo. Mas a regata hoje, Ocean Race, não é somente uma regata, ela é um case de negócio. O que ela faz? Bom, basta ver em Itajaí. Itajaí tem duas histórias, antes da Ocean Race e pós Ocean Race. Antes da Ocean Race, Itajaí era uma cidade portuária e pesqueira. Hoje, Itajaí é o polo náutico nacional. Itajaí está traindo para cá agora o polo naval do Brasil, onde a Marinha projeta para o ano que vem iniciar a construção de 4 fragatas aqui em Itajaí.
Mas ainda, Itajaí recebeu a regata, Jacques Vabre. Que mais? Itajaí recebeu a Marina. Itajaí recebeu os 5 novos hotéis. Itajaí, durante 25 dias, ganhou, faturou em torno de 86 milhões de reais. Só o governo do estado levou 6 milhões de reais. Em suma, as Ocean Ways mudou a cara de Itajaí. Ah, nós temos que dizer isso. Ah, o Ocean Ways mudou a cara de Itajaí porque dentro do caderno de encargo da Ocean Ways tem vários itens que entram na questão da infraestrutura, da sustentabilidade, da educação. Não somente os barcos. O barco é o grande atrativo. O barco são os grandes atrativos, mas o resto, o que envolve em volta, é um grande case de negócio. Basta vermos que a regata Ocean Ways era o principal cartão, o principal centro de marketing da Volvo Mundial. Imagina, se a Volvo Mundial tinha uma regata como seu principal elo, o seu principal ponto de marketing mundial, o que nós não dizemos nós, simples empresários ou empresários também do porte da Ocean Ways ou do porte da Volvo, também apostar nesse negócio e entrar e dar uma visibilidade para o seu negócio. Então, o Brasil participe na próxima edição com o barco nacional, SC Brasil Sport Nautic ou SC Brasil Team. O SC Brasil Team já está inscrito lá no site da Ocean Ways. Entrar no site da Ocean Ways, vai encontrar na categoria moto o SC Brasil Sport Nautic. E nós estamos contentes e felizes por esse desafio que abraçamos. O que abraçamos? Abraçamos porque eu sou um dos sócios da empresa SC Brasil Sport Nautic, juntamente com a Jaqueline Casaniga, com a Laura Porto, com o Ricardo Kroger. Abraçamos esse projeto de levar o Brasil na maior regata da Terra. É um desafio, mas também é uma oportunidade. Uma oportunidade que, claro, que é uma oportunidade que nós estamos buscando recursos na ordem de 86 milhões de reais. Mas o importante de tudo isso é que nós já estamos vendendo ou exibindo ou apresentando a imagem do Brasil no contexto mundial. Então, com isso, cada vez mais vamos estar ganhando mais parceiros, mais investidores para esse projeto mundial que é o barco SC Brasil Sport Nautic para a próxima edição da Ocean Ways, que vai ter e nós, ao longo de 10 paradas, por esse desafio que abraçamos. E abraçamos porque eu sou um dos sócios da empresa SC Brasil Sport Nautic, juntamente com a Jaqueline Casaniga, com a Laura Porto, com o Ricardo Kroger. Abraçamos esse projeto de levar o Brasil na maior regata da Terra. É um desafio, mas também é uma oportunidade. Uma oportunidade que, claro, que é uma oportunidade que estamos buscando recursos na ordem de 86 milhões de reais. Mas o importante de tudo isso é que nós já estamos vendendo ou exibindo ou apresentando a imagem do Brasil no contexto mundial. Então, com isso, cada vez mais vamos estar ganhando mais parceiros, mais investidores para esse projeto mundial que é o barco SC Brasil Sport Nautic para a próxima edição da Ocean Ways, que vai passar ao longo de 10 paradas e vai dar visibilidade para todo o contexto econômico do Brasil, de Santa Catarina, da região e de Itajaí. Acredita nesse projeto. Abraço conosco. E venha com cada vez mais curtir aqui o regatelisco.com.br, nosso mercado de notícias. E em breve vai estar lançando o jornal impresso, jornal de notícias impresso. Um abraço e até a próxima. Mobile telephone for emergency of you in the flight. Please adjust your mobile until we can reach our destination and the aircraft doors are open. We will amend your smoking.